Happened here in our bed, yeah.
chance to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. And just felt right, phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight, it turned a short day into a long night. See you soon if you got the heart, meet you outside Rennie Park. Hurry up if it's getting dark, won't say much and that says a lot. Hop into that old Benz, drive through that Roans. Good time with some old friends, I got just a thing if you so tense. One, one, let's go do some, she got me stoned as Medusa. Zoned out with a blank stare, I'm looking into the future. Ain't nothing gon' hold us. Put the devil to the side. Got an angel on my shoulder, and I'm like, hello. It's good to finally let go. I ain't worried about a thing. I just like to keep it mellow. Yeah, I like to keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. And I'm bored again. When that 40 in, when that dream team all played out and they hit the bench, I just step back, let me soak it in. I seen the ups and downs, so I get it now. I was born to win. It's my time, well time, my turn, I can't lie. Waiting for that one spark, my one hope to catch fire. I'm fine, I'm high, like rain through that sunshine. Trying to man this so bold, I'm the cameraman when it's crunch time. Care if I'm getting paid, need the week, but I get the day. Wide awake when I need sleep, I'm knee deep, but I sit
nothing gonna hold us. Put the devil to the side. Got an angel on my shoulder. And I'm like, hello, it's good to finally let go. I ain't worried about it. I just like to keep it mellow. Yeah, I like to keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow.
Beautiful, beautiful. Thank you.
Por aquí, querido. Parece arrombado, caralho. Bora vir pra cá. Probabilmente va a haber por aquí, ¿eh? Hijo de puta.
que venha. Pule, rapaz. Thank you.
metrô aí, fiado. Uau. E aí? Cadê o viado do... Não sei, velho. Esperando. Ele tá on. Manda mensagem aí pra ele. Thank you.
Isso é play de que, Cleston? De loot, eu acho. Ah, que você mandou lá no grupo? É. É de loot. Cadê? Tô aqui já. Vou ter que quitar do meio do jogo aqui, é isso mesmo. Jogo o que, cachorro? O jogo tá jogando player com no Battleground. Jogo de macho, né? Tu não conhece. Tu sabe o que é? Jogo másculo. Já viram lá se tem gente no respawn? Não, já peguei já. Só vai nós três, né? O RP lá não vai não. A off. Parece que o RP só deu azar, sabe? Parou de dropar loot com ele. Vai. Eu tô de boa, tô de boas. Caralho, tô com play de loot de frase irmão, velho. Boquinha. Vai vendo nada. Tá chovendo aí, viado? Tá chovendo aí? O quê? Não, não Adolfo. Tá chovendo? Tá chovendo? Não. Tá. Vocês não moram do lado, peraí. Mas eu tô vai, até. Vai, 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 né? Pela janela. É. É. Forte não, isso. Mas vai ficar isso daqui a pouco. Tá vindo. Sim, eu espero. Deixa aí um vento do caralho. Quando eu ia assistir mano aula aí com a mulher, parecia que ia derrubar o prédio a porra do vento, velho. A mulher foi? Não, porra. Quando eu assistia aula na casa de Luiz aí, o vento era. Parecia que ia derrubar o prédio, porra. Ah, sim. Esse prédio daí é muito alto, não sei como é que não cai essa porra, não balança. Balança com a porra. Poxa, espera aí. Eu não, nunca senti essa porra balançar, não. Balança, velho. Se tu acha que isso aqui é alto, imagine quando se tu fosse pros Estados Unidos ver aqueles prédios fuderosos. Então, mas balança com a porra. 100 andares. Tu é doido, balança não, menino. É balançar não, tem que balançar, porra. Não balança, velho. Balança não, Franco. Você tá maluco? Balançar o bagulho?
Tá bom, não balança não. Então o prédio fica lá parado, 10 mil anos parado. Não se mexe. Lógico que fica. O prédio se mexe, velho. Caralho, bicho, para. Se ele ficasse. Se ele não se mexesse, ele ia quebrar. Quando o cidadão fica louco na droga, não. Tá achando que é aqueles prédios japoneses que tem aquele sistema de mole? Ali é terremoto. Tem que beber água aqui. Mas bate. Mas bate. Eu tô de boa. Tem certeza que não tem ninguém, né? Se eu entrar aí tiver gente. Ô Satanás, nós estamos aqui, velho. Tem certeza que não tem ninguém, né? Se eu entrar aí tiver gente. Lá. Let's go. Lá. Tô de boa. Vou ativar. É só matar, né? Os bichos que já ativa, né? O que? Ativa o que? A porra do play, caralho. Bora? Ah, sim. Amanhã a gente vê se a gente vai. Boquinha. Pera aí, ok, goodbye, ok. Eita, pera, eu vou ativar a vouchezinha de uma hunt. Oh, bônus? Yes, boy. Desci o seu filho da puta. Vai correr. Deixa eu ativar ela aqui. Cadê? Vai ativar aí não? Uns 30 minutos de coisa. Quer dizer, uma hora, né? Vou não, só quando tiver X4 mesmo. Então, tá, eu comprei, desse, daí né? já ativa, né? Não precisa fazer nada, só. Tá. É automático. Só correr. Automatic. Delícia, papai. Traga pra cá, traga. Pra aqui, Dudoro. Ah. Boa, garotas. Oh, não vai muito. Meu Deus, morri! Meu Deus do céu. Caralho, o que é que tá acontecendo aí? Tá faltando o que aí pra vocês? Ah, nossa senhora, quase no, na entrada aqui, quase que eu morro, velho. Imagina lá dentro, velho. Filha da puta. Meu Deus do céu, velho. Tô me levando bem mais. Nossa Meu senhora. Jesus. Deus. Ai, papai, me dê. Não, mas vem pra cá, né, filho? Tu vai correr? Filho de rapariga.
bicho veio de frente pra mim, velho. Tava na vida. Ele veio lento e capirei, meu velho. Olha, olha. Ele quer ficar de frente. Ui, papai. Fale surdo. Já é a segunda fale surdo que esse filho da puta não. Ai, ô, papai. Mindê, babai. Que ali, ó, senhor. Ai, que susto. É um demo só, garotas. Ai, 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 ai. Ai, que combo. Ai. Nossa, aquele ali foi, velho. Não sei porque, mano, tá pano mais, não sei o que é isso que eu tô vendo. Não botou rim, certeza. Opa, me dê. Aí, Steel Boots, só saiu, só tirar os caras, só ficar a gente mesmo que a gente dropa essas porras. Ah, tô falando, mano. Opa. Traga pra cá, traga. Troca. Ah, isso, mano, bota o rim no chão pra morrer, vai. Eu tô de boa, eu tô de boas. Eita, mundinho pequeno. Let's go, boy. Peraí, rapidinho, peraí, bebê. E o que, cidadão? Ah, já? Bora. Tô aqui embaixo já. Indo pra esquerda. Ele lembrava que era moleque. Tá passando? Ah, os meses. Tá mundinho pequeno. Ai, fechou, foi, fechou. Relaxa, relaxa, esse aí só não faz nem cuspir comigo, deixa. Eu tô de boa, tô de boas. Ué, é da puta. Filha da puta. Vá, morra, morre. O Tibia 11 demora pra subir o ringue, aqui pra direita. Mindê, babai.
Filha de uma puta. Ué. Teixeira, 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 por favor. Peraí, peraí. Ih, deu merda. Ih, deu merda. Ih. Chora, cavaco. Sai. Chora, cavaco. Puxa. É pra cá, bebê. Ui. Mini babai. Tu viu papai? Viu papaizinho? Tem mais bicho aí pra dentro? Tem. Tem uma porrada, eu acho, ainda. Bem uns seis. Vem pra cá, vem bem. Tô de boa. Ô, gente, é 75% de XP a mais, é? Eita, porra, é pro norte. Uhum. Eu pensei que fosse 50% de XP a mais só. Vem pro norte aí. Vamos lá. Tá fazendo quantos KK? 99? Eu não sei se é metade. Não, não, não pode ser metade do que você tá fazendo, porque senão. Senão fica errado. Mas eu acho que é 75%. Nossa, se eu ganhasse bem uns 99k agora. Pera aí, menino. Nossa senhora. 10 bichos de frente aí. Bicho aí, vamos ver. Fion. E Fion. Saudade seu. O bicho tava na. Tava com a vida baixa esse daí. Será que morreu alguém aqui? Vou matar só esses daqui pra poder entrar na sala. Ah.
Ai, papai, tem todos os bichos aqui. Ui, oito bichos. Dá o E aí pra ajudar. Ó. Já foi a metade dos bichos já. Não, já. Caralho, correu todos, Pegou os que correram lá? Pegou. Acho que correram um ou dois, né? Peguei os dois. Eu tô de boa. Mas... Eita porra. Aí. Vai lá pro sul, vai, vamos pro sul aí que eu pego esse. Pega o quê? Alô? Faz um mato, será que... Por cima disso. Caiu? Confesso. O quê? Sei lá, meu life foi lá na casa do cara aí. O teu? Foi, aí eu usei pote, pensei que tinha caído. Não, acho que não, sei lá. Achei que estivesse falando do... Nossa, sei lá. Deixa eu falar da puta daqui que ele... Pode vir pra cá, vem pra sala. Nossa, tá caindo pra caralho, não sei porquê, velho. 900, babai. Isso ia andar pro teu lado, velho. Filha da... Filha da puta, ainda tá em mim, esse desgraçado. Porra! Caramba. Não morre, velho. Será que? Cheguei. Eu tô no mar. Eu tô abrindo uma pula. A minha? Caralho, por que eles estão batendo mais esses bichos, velho? Na moral. Não tava tá assim, sem não, velho. Eu tô com ringue, tô com tudo, velho. Bota o shield. Eu tô de Ornate Shield, comprei essa merda. Eu acho que é isso, será? Não. Ornate Shield é melhor. Qual era o outro shield? Tu tava. Aquele lá da. Cadê tu? Ah. Aquele da Warzone lá. Mas esse aqui tem 5 de físico, o outro era 4, eu acho. Alguma coisa assim. Então não tem desculpa não, velho. Tá ruim não. Não, mas o outro tinha uma mais de defesa, tá ligado? Mas não sei. Dava um de shield, ou dá tipo 37, um é 36. O outro era 37, esse aqui é 36, mas esse aqui dá um de físico a mais do que o outro, tá ligado? Tá aí apanhando mais mesmo, sei lá. Tá descendo pra caralho tua vida rápida. É bom, você dá mais silk, pega mais remédio. Não gasta mais. Não sei, velho, não sei o que é isso não. Falta... Vou usar a porra da legs. Não, o último dia que a gente foi hunt,
Aí eu fui depois Hunt Solo. Eu upei, daí eu morri. De novo? Uhum. Tá de brincadeira. Mas morreu como, cara? Quer dar uma de Cazuza, tá vendo? Não. Eu vacilei mesmo. Lurei muito, bicho. Ai, papai. Caçando o quê? Mindy, papai. Vamos devagar aqui que eu tô bem fraco hoje. Nossa, bati muito, vai chegar a dar raiva dessa porra desse Reaper. Te fuder. Nossa, na frente de 3 é foda, hein? Não tem o E, velho. Olha. Vem pra direita aqui. Tem bicho, tem mais 3 aqui. Entra aqui. Cara. Oi, oi. Pra isso, pô. Por que tá assim, velho? Sei lá. Tá estranho mesmo. Você tirou 7, mano. Olha, foi pro 500 de vida agora. Ah, eu sei, agora eu usei o H, tá? Tá curando, tá apanhando mais mesmo. Vou pegar o shield e o outro da próxima pra testar. Olha, a miséria. Oi, oi, papai. Não é teu Sil, não, que tá curando menos. Eu tô com todos os itens de aumentar ML, véi. Não tem como num dia tá curando mil e pouco, no outro não tá curando também. É uma ou outra que não cura, tá ligado? Tanto. Uhum. Mas tá demais mesmo. Tô com 83 de ML, pô. Se azar também, sei lá. Às vezes os bichos dão o combo certo. Quando eu upar o level é pra melhorar. Pelo menos eu vou botar aquela legs, a Orlente Legs, que ela tem mais físico e mais defesa. Ela tem 1 a mais de defesa e 2 a mais de físico, tá ligado? Aham. Uhum.
Opa, aí. Opa, é isso, velho. Tá foda mesmo, velho. Tá curando, velho. Tá curando. Vai descer, não? Eita, é Tem mesmo? mesmo. Porra, mas tem esses três aqui. Vamos, deixa eu descer na frente aqui. Vai. Opa aí, pô. Com três só, tu tá tomando no cu. Porra. Será que essa prey foi pra me fuder, não? Não tem possibilidade, não, né? Da prey se tomar mais dano. Não. A prey é só pra benefício. Tem não, velho. A prey é só ter loot mesmo. Entendi. Seria bom se tivesse uma prey de death. Aí. É, vou esperar se um pouquinho, né? A vida. Entendi. Isso aqui não pode ficar fazendo muito quente no gelado. Espera aí, levar. Tem mais bicho não, baixo. Era bem mais. Tô acompanhando aqui, minuto a minuto. Tá quanto, hein? 1-0 pro Bahia. Oxi. Se fodeu. Tá fodido. Tá Tomou, foi fodido, no anelzinho. Vai perder de 1-0 só pra ficar ligeiro. Deixa eu ir. Desse jeito aí saiu 3 bichos de mim. Meu Deus. Ó, ó. Não, tá com a porra não. Oxi. Tô fazendo 2.4k a hora. Toma aí pra tu esses presentes aí. Que paio, viu? Aí, é o tio que tu não tá dando mesmo. Agora. Tá com o dedo com cãibra. Encostado no teu butico. 2.4k, cadê o cara? Imagina esse de voucher. É 4.8, meu velho. É 1 hora dobrada aí, pai. Cara, a gente tem que ficar aqui até um level que o Kina aguente é tanca a ilha, mano. Daí. Uns 250. Não, menos. 100. Ilha, tu fala Nightmare Island? Eu acho que é melhor aqui Ah. do que Nightmare Island, não? Lá a gente vai ficar rico. Não, tu acha lá melhor do que aqui? Hã? É tipo lá. Deixa ele. A gente vai ficar rico. ML do Druid. E meu, vai subir. Caralho, velho.
A coisa boa de lá é que os bichos não viram, velho. Nossa. Botou o negocinho, acabou-se. Tipo, lá... O ML nosso vai subir muito, velho. Nossa, pra quê? Nossa. Vai pra direita, pô. Joguei o Winesh pra você ficar na direita, não na esquerda, pra te filhar da... Ah, cuidado, saca. Vai. Ah, pô. Peraí, calma. Porra, filha da... Na moral, o pior daqui é Green Reaper, velho. Vai tomar no cu. Ele é o que dá mais XP, né, velho? Acho que não, acho que é o DT. Sei lá, acho que o Green Reaper dá mais, velho. Sei lá. Aí o P, vamos botar Alex pra ver agora de ferrão, só não. Vou processar ela já? Lógico. Processar ela. Tem um aqui em cima, pô. Tem um aí em cima? Ou é aí embaixo? Tem embaixo, pô. Correndo. Correndo não tem nenhum não, eu acho. Eu tô me morrendo. Tava pensando aqui em vir de Skullcrack ou então. Não acontece. Não? Eu acho que aqui é mais lapada mesmo, estarada. Você morre aqui. Porque os bichos batem muito, pô. Bicho é mais lapada física mesmo. É verdade aqui. Antes tava morrendo já pra esses bichos lixo. Eu vou dizer a tu, o problema é o Green Reaper, velho. Lá por mim. A frente dele. Tem mais bicho lá em cima? Tem, vou pegar agora. Esqueci. Ah, tem. Oxi, 3, 4. Deixa aí que na próxima a gente mata. Deixa aí. Meu amor.
Já já vou upar também. Minhas MP já estão acabando também. Se matar esse daqui e sair. Cagado e cuspido. Cagado e cuspido. Tô girando mesmo. Mas beijo, isso tem na minha. Simples. Tretas e beijos. Não é só ter Green Reaper que tu vai pro amarelo rapidinho, velho. Ó, tá vendo? Outra vez pegar as 4 DT e não ficasse assim. Sobe. Caralho, o bicho não. Vem cá. Olha isso. Vai correr, correu. Aqui. Pegar o do sul lá e. Tem pote ainda aí pra pegar? Dá. Acabou já, foi 1-0. Porque se fudeu. Se fudeu e teve cara que eu conheço que foi lá pra Bahia pra assistir o jogo. Tomou no cu. Bem feito, otário. Já pensou, o cara foi pra Bahia pra comprar ingresso pra assistir o jogo. E perdeu. Não, ele compra ingresso antes. Tá, mas que se foda. Teve nem que pode comprar lá na hora também. Ah, sim. Sempre existe mais besta, né? Eu primeiro que eu não ia. Pera aí. Tem dois bichos aqui, pô. Pega essa porra aí. Junta aí, tarado. Tá bom? Não. Vou tratar mais e menos. É hora de desejo. Só uma ternura. Já tem 8 já, viu? Eita, pô, tem mais 2. Ah. 2 destrói só. É, agora. Sobe lá que tem bomb, tem bomb. Correu o RDT tudo, velho. Correu lá pra direita, bicho. Morreu tudo. Ok, let's go, boy. Tá
vou mudar o Prismatic Shield aqui pra ver qual é que vai ser a parada. Testar essa hunt com ele de volta. Vou fazer mais uma hunt lá e mais agora. Gastei 39. Gastei 1000 potes. Gastei 75. Peguei pra ele loot de DT. Tem 125 total. Peraí, deixa eu anotar aqui. 75, 89. Quanto que tu gastou? 125. Tá, bora lá, volta lá e vazar. Vai, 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 vai. Rápido, rápido. Nossa, estão raspando sanitária. Cadê o outro? Cadê o viado? O viado. Chega. Deixa eu botar minha roupa aqui pra roupa da sorte. Pronto, bora. Aqui um no peito. Ele faz direto comigo. Ah, meu Deus, correu, correu. Pega da direita. Peguei. Pegaram? Sim. Pegaram. Peraí, tem aqui, ó. Nem entra aqui, senão vai dar merda. Filha da puta. Dá pra entrar, aí. É, agora dá, né? Mas antes ia ter um do meu lado. 1200 tirou agora, papai. Sobre esse filho da puta. Eita, da Sil. Tá. Ai. Ué. Ó. Deu uma travada ali, velho. Eita carai. Certinho, filha da puta.
agora pode ver, vai ter um monte de trade loot. Que tá eu e o Kina. Não sabia não, que tinha que fragar, é pra quem bate mais no bicho, né, isso aí? Aham. Rapaz, eu já vi gente dizendo que não tem nada a ver. Tem. Entra no bagulho aí, porra. Não diga que tem não, porque uma vez eu peguei e não matava um bicho, não fragava um bicho, que eu era o mais fraco e caía direto, véi. Acho que isso é relativo. Se não, o Kina nunca ia pegar nada e... Ah, o Kina bate, não aparecia. Tu quer dizer que ele tira mais do que a gente aqui? Não, ele bate, mano. Não tô falando que tira mais. Então. Eita. Da Ives. Cuidado. Vou ficar aqui só na entrada mesmo, tá bom. Acho que eu tô apanhando menos, velho. Não sei. Tá. Talvez é a Lex. Nem se compara. Agora vou dizer a você. Não tem um. Não tem um daqueles bichos que eu acho chato pra caralho. Qual é o nome? Grihip. É, não tem um, nenhum Grihip. Aí tu também não apanha tanto. Parece que quando vem Grihip é tu abre as pernas. Doido. Ô, oh, papai, me dê, papai. Opa. Calma. Peguei gribe pra porra agora. Zena, tu? Isso é uma desgraça. Dá ver, dá ver. Caramba, mano. Steel bots caiu aqui desse bicho. Ah, eu comprei os bagulho lá de fazer o bagulho de crítico e me esqueci, velho. De fazer? É. Não tem nada de defesa, não? De fazer? Não. Tem negócio que o cara adiciona defesa no exílio. Ah, é. Mas eu não sei se é físico, eu acho que é só elemental. Se não me engano. E como é o nome daquilo? É skill, né? O cara põe, eu acho. Shield e essas coisas. Ah, sim, tem como adicionar shield. Opa, 1200. Upei. Boa. Tem um DT. Tem um lá no Red. Pouca mata vida. Esse aí. Acho que tem lá na esquerda, bicho. Vê lá. Eita! Calma, papai. Calma, tá tudo certo. Vamos lá, sim. Eu acho que não tem mais nenhum. Tem um bicho só. Né?
Ah, ele saiu. 30 minutos pra upar, velho. Essa Hunter aqui eu acho que eu upo. De novo. É, eu upo. Porra! Sai, viado. Filha da puta. Onde é que eu vejo quanto tempo falta pra acabar o meu bagulho de XP? É uma hora, pô. Eu não sei, velho. É só tu ver a conta do lado de XP quando baixar. Ele vai... O bagulhozinho da Store, ele vai começar a piscar quando acabar. Entendi. Mas tu tá apanhando menos mesmo, isso? É, agora eu não sei se foi o Alex ou se foi o Shield. É. Ai, foda-se. Tomei no cu. O importante é que tá pelo menos. Eu acho que o Ornate Shield é melhor, tá ligado? Porque ele dá físico. E aqui você toma muito físico. Mas tipo, é um de físico de diferença, tá ligado? E eu tenho um de defesa a mais nesse Prismatic e tenho 3 de shield a mais de skill, tá ligado? No Prismatic? É, opa. Ah, não sei, velho. Ah, eu tava em Azura com o Kina ontem e tipo, a gente viu que era melhor ele, em vez de potar, tá ligado? No Luri ele usa Avalanche também. Oxi. Que lá é muito mana drain, tá ligado? Ah, foi uma troca. Anda aí, sabe? Vamos repassar lá. Começou com as macumba, cachorra. Ia. Matou os que correu? Sim. Foi um pro lado, outro pro outro, não foi? Sim, matou os dois. É pra cima, é pra cima. Caralho, velho, tá de brincadeira, bicho. Esses bichos lixo. Opa. Eu não sei que porra é, mas tá apanhando muito menos. Ah, legs e shield, se pá. Traz aqui esse mas bicho. Eu sempre achei que... que delícia. Pera aí, sempre achei que o shield coordinate era melhor. Beleza. E mas cara, assim, se você tacar aquela merda, vou vender de volta. Mas às vezes o cara só sabe na prática, né, velho? A diferença. Ah. Hold. Ai, papai. Opa. Você que usou. Ai, papai. Você que usou. 600 de ping. Bota aí. Bota aí que deu 600 de ping aqui. Entra no bom então. Opa. Travei. Ah, confia. Ai, que lag do caralho. Eita, brincadeira, né, velho? Que cara nesse. É o Viliar que se pá, né? No é, sul, né? Vilha. Não, foi aí que eu matei aqui. Eita, porra. Caiu tudo.
É o quê? Vilex. E uma parte de coisa. Olha aqui o loot. Fica muito. Pra ele matar esse, tem um DT aqui. Ah, tá, ele foi correr pro sul. Caralho, que lag da porra. Deixa eu fechar aqui as paradas aqui. Cadê? Olha aqui, tem um tipo de coisa. Mais o Vilex. Nunca vi loot. Vai começar a lagar, viu, doido? Ó, travando o mastro. Tampa aí. Quatro. Putz, 400. É bom sair. Ó. Ah, vamos sair ali. A gente espera um pouco do espaço. Tá passando. Ah, é assim mesmo então. Se travar, eu uso o pote. Eita caralho, vou lá pro norte. Nasceu um bicho em detudo aqui. Vai lá pra norte. Vou esperar nascer. É matando e nascendo. Eu lembro que uma vez eu tava com um MMS, tá ligado? Raid. Pela mão de lá, na esquerda. Dá pra você ver Raid Token. Sei lá. Eu tinha ido lá, daí eu tomei trap pra 8, né? Aí nasceu embaixo de mim. Aquela hora eu achei que ia morrer. Tipo, subi essa. Fala ele aí de ontem, Cleston. Ontem eu quase morro também. No. Onde? Na invasão de ali dos Worker Golem, de War Golem ali de Oramond, tá ligado? Tá ligado. Nos pontos. Mas vocês foram com a invasão ou sem? Não, eu não sabia que tava com a invasão. Eu desci, aí andei um pro sul, aí tomei trap pra 8 e ficou os bichos de fora me batendo também. Lá embaixo. Aí eu, né, comecei a usar pote. Sorte que tinha uma montaria do meu lado, tá ligado? Aí deu pra matar ela e sair, mas eu usei sem de mente ali, quase que eu morro. E o viado dando seal. Viado dando seal, tu é salvador. Na lá é muito, muito massa de mage, velho. Sem comparação aquele lugar. Pô, pega aqui. Obrigado. Eu acho que o lugar é mais divertido. Me dê, papai. Eu queria que a gente pegasse level pra ir, ah, tá ligado? Caralho, vai pro sul, vai pro sul, vai pro sul. Que se vimos todos os bichos aqui com esse outro filho da puta, eu tomo no cu. Não, tá bom. Aí? Tá bom aqui, tá bom aqui. Eita, desce um tiro. Desce dois, desce. Pô, os bichos, os green tá ficando tudo de frente pra mim, cara. Poxa, melhor o green do que... É, mas é mesmo assim, ele bate também de... Vai juntando com ele. Que coisa, velho. Sabe lá, é cacete. Queria que a gente pegasse level pra ilha, mano. Que daí... Faz muita grana lá. Ah, ele aparece ali o tempo que falta, 4 minutos pra acabar meu bagulho.
será? Porra, matava, viado. Ficou no Kengo ali. Eu não vi. Baixa. Mindê. Bubui. Tá dropando mais os chubuts, né? Mais não, já dropou mais outra vez, né? Dropou 14 em um hunt só, uma vez. Ah, aquela... Mas ali acho que passou mais tempo também, né? Aquelas passam quase 2 horas. Hunt só, pô. Não, pô. A gente foi e voltou umas 3 vezes. Ai. Que foi? Mindê. Foi, pô. Não, foi só uma, não. Certeza que não foi só um? Uhum. A gente foi e voltou umas 2-3 vezes. Mano, mas esse lugar é muito bom, né? Até pra esse level. Nossa. E eu errei o H ainda, eu cliquei errado. Se tivesse morrido ali ia ser mais culpa minha que tudo. Essa vai pra saída já. Só pra... Eita porra, cliquei no mapa aqui. Falta 50k pra upar. Bora upar então. Dá pra upar, pô. Daqui pra saída a gente pega mais que isso. Uhum. Sei que porra foi que tu fizesse, mas tu. Upa, papai. Tu tá apanhando muito menos. Certeza, ele tá caçando aqui de Werewolf e Amulet. Opa. Olha pra cá. Não, velho. Você tem que esperar o bicho vir em vez de, tipo, pular em mim quando eu acabei de passar pelos bichos. Algum é o mais filha da puta, velho. Fora que não dá luta esse filha da puta. Qual? Falou. Vem, pois, Green Reaper. A gente mata 400 pra cair 2 Nightmare Blade. Ô louco. Nunca critiquei Green Reaper. É 75% de XP a mais, velho, que dá essa porra. Não, é bom pra caralho. É quase um voucher. E uma hora. Na hora, papai.
Alô, Rê? Oi, disse que bosta. Mas o Spot tá uma merda mesmo. Tá mal demais. Mal da chuva. É. Parecia mais jogo da ACD. ACD com Teleton. Foi pra direita, foi pra direita, direita. Então, vai lá. Com certeza. Ainda hoje nossa sorte é ele. Meu Deus. Tá falando do Jake tá, Souza. Mata esse aqui, então. Magrão. E então, os frangos desse safado. Tem nem vergonha. Lote de maloqueiro baiano. Mas tu levou já já. Ai, amanhã é. Era pra sair, né? Acho que sim, não sei se ele vai voltar, acho que não. O DVD. Calcular aqui quanto eu gastei. É porque eu tava querendo passar na tua casa amanhã. Eu gastei mais avalanche, menos pote nessa hunt. Passa aí pra. Mano. Pra aquela. Gracinha. Morrer lá. Gastei 57. Eu ainda vou tomar. Ainda vou tomar um banho pra ir dormir, que eu suei aqui de raiva. Isso? É, te falo, pá. Boa noite, amor, te amo, tá? Beijo. Tchau, tchau, né? Gastou quanto aí o chupo todo de piroca? Ai, é. 85. Vou vender daqui a pouco essa porra. Vou upar o releve aqui, o que falta. Não, Bi. Eu tô com 8 páginas de Vial. Tudo viado. Somasse tudo, tá nada. Não tá aqui guardado. 185, acho que foi com 125. Deixa eu ver aqui o bagulho de cantar essa bosta dessa arma. Poxa, tem aqui não? Cadê essa porra, essa máquina? Aqui, ó, cá. Aí no templo, né? É.
Era elemental damage que eu tinha visto. Tipo, se tu pegar teu shield, tu pode colocar skill de shield nele, tá ligado? E é baratinho, é um negocinho de escarabe. Vale a pena, tá ligado? Botei bagulho de frigo aqui, vamos ver se presta. 5k só. Falou, falou, tarada. Falou. Mano, vou ir pra ir dormir. Falou. Tá vendendo loot? Tá. O quê? Você tá de pau, né? Ah, tá em... chama.
Vou nessa. Para na casa, eu volto aí. Se você vai ter. Falou. Falou.
alive? Is it real? Do you feel the things that I feel? Close your eyes, disappear, and we can watch it burn, burn from here. 'Cause I'm rising higher than I've been before, and I'm ready, ready, crying out for more. I know the sun's never going down. Oh, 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 nothing's gonna slow us down. Faded on the cold sky.
Broke into a park watching skylights, and we brought some red curbs.